Nina. Jesus amado. É assim? Muito bem. Muito bem. Jesus amado. Jesus amado. Agora é tua vez. Obrigado. Por nada. Alto? Como é bem alto? Jesus amado. Aí tu pega. Jesus amado. Assim? Agora é tua vez. Tu vai fazer o quê, filha? Isso é um fogo. Terminou? Já limpou tudo?